Vice-Presidente de Partido CNRT HTT, la bele fo oportunidade basira nebe bosok bebeik povo. Vice-Presidente do Partido CNRT, Zilda Costa Wansoro, justo comunidade do município Manafahim, labele foi oportunidade para líder política Sira, atu bosok bebeik povo. Tamba e restituição agora, líder balon começa justo para povo, atu labele fier para Sanano Guzmão, mas vai ser lá atene Sanano Guzmão, ma clore Timor-Leste, manang na fronteira marítima. Minha nama Sira, tempo ona, hanesan Timor-Leste, hanesan Manafahim, labele concorra, Emaida hanesan kairala sanana Guzmão iha ema makato disingkirkan nia dulu sesnia labele para agora se ema ne kolia ini povo so hatan mak nia ba meslatan nia labele ba tingkia figura ida ne ne importante tetebes labele po dalam ba ema ne be tur kolia biru tulsa eh la iha sanana frontiera itamanan Kita halimar mo sa gora dadaw ki Indonesia o Australia kay naun sehe lawa malu pulau pasir. Kita halimar e masira hanes sa mambot sanana abang bayro turte kursi roda Indonesia miyarden frontera ninian o tugeres. Kita halimar tawi hi mini ulun tawi hi neo a partir ohi di sini hoi mini votu tamba votu ne minutu ida det mai beni ni konsekuensi terus mostinan lima hamnasa mostinan lima. Presidente do Partido CNRT, Kairala Sanusmão, agradece a Manu Fahy Wansira, nebe durante ne, tulum um povo pitlaik siram. No del setor privado, ia botruma ia bolso, fone di balon va povo. Neruni, oi, ia idohudu nia oi, haukara, hodi, Houve que o Itlaia que não fez com que a tua sira nem nada. Forra com a boa tira, vai, é amane. E me lá conhece, estava dentro. Bibangne, presidente do Partido CNRT, Kairala Sanusmão, acompanha o secretário-geral do Partido CNRT, Francisco Calborelai, sim a filiação do Partido Balum, nebeja cara Cláudia Hamuto com o CNRT e a eleição parlamentar Tinanem. Zimi Fernandes, Zuviel da Costa, GMN.